que ela vai dividir para você desde 30 gramas até 500 gramas de massa, dependendo do canal que você for utilizar. Então aqui eu tenho um dispositivo com três entradas. Eu tenho a entrada para o canal pequeno, para o canal médio e para o canal grande. Ou seja, no canal pequeno nós vamos dividir de 30 gramas a 50, no canal médio de 60 gramas até 120 e no canal maior de 200 gramas até 500 gramas. No canal maior e nos outros canais também, ela tem uma pequena variação de peso. Só que no canal maior, para quem trabalha com pão por unidade, não é muito indicado, porque ela vai variar de 8 a 10% do peso. Então, um exemplo, para pão de forma, ela pode variar em um peso de 500 gramas, 550 como 460, 450 gramas. Mas para o cliente que trabalha por quilo, ela é indicada, porque como ele vai vender isso por quilo, se o pão sair um pouco menor ou um pouco maior, o cliente vai pagar o peso que ela cortou. Ela tem produção de 3 mil unidades até 9 mil unidades por hora, dependendo do canal que você for utilizar. Para limpeza, a higienização é muito simples, né? A parte de fora é pintura automotiva, eu posso passar um pano úmido, um pano seco, e a parte onde tem contato com a massa é uma esponjinha, um sabão neutro, pano úmido e pano seco, ok? Do outro lado de cá do equipamento, você tem a base onde vai ser cortada essas massas. Então, pessoal, onde vai ser processado o corte das massas são as facas em aço inox. E um diferencial com relação ao concorrente é o quê? Eu tenho aqui, ó, os parafusos onde eu posso fazer essa regulagem da minha faca. Ou seja, com o tempo da utilização do equipamento, isso aqui pode se gastar. Então, o que eu vou fazer? Eu vou destravar esses parafusos e vou chegar isso para cima. Dos concorrentes, o que eu tenho que fazer? Trocar todo esse conjunto, porque ele é uma peça só. O nosso não, é uma peça móvel. Eu posso tirar essa faca, tirar do lugar e colocar outra. Então, ou seja, isso aqui eu tenho durabilidade aí por muitos anos. Ok? Então, para vocês terem ideia, aqui é o canal do Mini Pão. É um canal com três facas, uma, duas e três aqui embaixo. O canal do pão maior, duas facas, e o canal médio também, duas facas. Então, quando eu falei que aqui vai produzir de 3 mil a 9 mil unidades por hora, é justamente por isso. Aqui eu vou produzir 6 mil unidades hora e aqui 9 mil unidades hora, pelo fato de ter uma faca a mais. Então, vou fazer uma pequena demonstração de vários cortes que ela pode fazer. Pessoal, em conjunto com a nossa divisora volumétrica, eu tenho a modeladora. Aqui é um modelo de marca que nós temos, tá? É uma MPM1, é uma modeladora com esteira. Qual é o processo de trabalho? A divisora vai dividir a massa, vai passar pela modeladora e vai cair aqui. Se eu quiser fazer o mesmo formato de pão mais alongado, eu vou fazer o quê? Eu vou trabalhar com esse dispositivo, que é o alongador. O que ele vai fazer? Está vendo essa plataforma que ela é móvel? Ela sobe ou desce. Ou seja, se eu tenho o mesmo formato de pão, mas eu quero ele mais alongado, eu vou abaixar esse dispositivo e ele já vai soltar essa massa para mim no formato mais alongado. Eu vou fazer uma pequena demonstração dessas massas, vocês vão poder ver o que eu estou falando. Ok? Pessoal, então como é que eu vou fazer a programação de peso da minha massa? Eu tenho aqui uma escala. Então o que eu vou fazer? Isso aqui é disponível para vocês no manual. Então, um exemplo, eu quero cortar um pão de 30 gramas. Está marcando aqui, ó, 30 gramas, escala 15. Eu quero cortar um pão de 60 gramas, escala 12. Quero cortar um pão de 120, escala 21. E junto com isso eu tenho a velocidade de produção, mais a produção mínima por hora, produção máxima por hora e o canal que eu vou usar. Se é o canal pequeno, médio ou grande. Um exemplo, nós vamos cortar agora um pão de 30 gramas. Então aqui, ó, 30 gramas, escala 15. Eu vou programar aqui o equipamento para 15, certo? Ele vai de 1, 5, 10, 15, 20, 25. E vou utilizar o canal menor.
E assim para os outros pães. Para o pão francês eu vou usar o canal médio e para os pães maiores o canal maior. Pessoal, então aquela escala é para eu regular o peso da minha massa. Aqui ela vai modelar. Qual que vai ser a regulagem? Para os pães maiores, nós podemos fazer base entre 35 e 30. Ou seja, os pães de 500, 400, 300 gramas, essa escala vai trabalhar conforme a minha massa. Para os pães menores, eu posso deixar ela já programada aqui no 40 ou 45. Por quê? Porque aqui eu vou fechar ou eu vou abrir os dois cilindros. Normalmente a massa vai trabalhar sempre mais fechada. Nunca vou trabalhar aqui no 10, no 5, é sempre a partir de 30. Então para os pães maiores eu coloco de 30 a 35 e para os pães menores de 35 a 45, conforme a umidade da massa de vocês. Não tem uma escala precisa, depende se a massa tiver 60% de umidade, 55% de umidade, é a escala que eu vou fazer aqui, ok? Desse outro lado aqui, eu tenho a escala de fazer a regulagem das baguetes ou do mesmo pão francês mais alongado. A média é o quê? É eu colocar o número 10 aqui. Desculpa, o número 15 aqui na frente e no número 10 aqui. Por quê? Ele tem que formar uma rampa, um declínio, porque a massa vai entrar e vai alongar. Se eu abaixar aqui primeiro, a massa pode parar aqui e não sair conforme esticado lá na frente. Okay. Pessoal, então minha massa já está pronta aqui na mesa. Eu vou fazer os cortes conforme o peso que eu vou cortar. Lembrando que para pães menores, eu vou fazer uma tira de massa um pouco mais fina. O primeiro pedaço, eu sempre encaixo ele já lá na entrada da máquina e depois eu vou só unir as outras partes aqui para a produção. Certo? Então eu tenho esse pedaço de massa, eu vou buscar outro pedaço para fazer a emenda. E assim eu vou produzindo. Acabou essa ponta, eu vou buscar outra ponta na mesa. Vocês podem ver, tá, ó, tá dividindo a massa, ok? Vou pegar um aqui, ó. Eu vou tirar alguns pães antes da modelagem e vou explicar por quê. Então vocês viram que eu dividi um mini pão, esse pão tem mais ou menos 35 gramas cada unidade. Outro diferencial aqui, eu dividi, modelei, então aqui ele vai para a fermentação agora. Mas se eu quiser fazer uma massa doce, tipo aqueles pães bisnaguinha, ao invés de eu modelar, eu vou fazer somente o corte. Então ele vai fermentar nessa posição e dar o formato da nossa bisnaguinha. Então, ou seja, nesse mesmo canal eu tenho dois produtos diferentes. O pão mini festa e o pão bisnaguinha. Ok? Pessoal, a gente vai dividir os pães médios, que seria pão francês ou hot dog. Pode ver que a fita de massa é um pouco mais larga. Lembrando que eu não posso fazer uma fita tão grossa, também não muito fina. O equipamento também não tem muita diferença na relação do peso. É o mesmo processo. O primeiro pedaço eu sempre vou encaixar lá na entrada da máquina e aqui eu vou emendar as outras partes. Aqui ela está na
dela, se eu quiser aumentar a velocidade, essa produção de 3 mil unidades por hora vai para 6 mil unidades por hora. Mini pão, bisnaguinha e pão francês. Vamos imaginar que eu quero esse pão francês um pouco mais alongado para colocar um queijo em cima, um parmesão ou um gergelim. Ou até mesmo um pão de hot dog. Que é de costume o padeiro pegar essa massa do hot dog ou da baguetinha e esticar isso manualmente. Você tem um produto e dois produtos. Então o que, que nós vamos fazer? Nós vamos fazer isso aqui com esse dispositivo, que é o alongador, ok? Então nós vamos colocar uma massa lá, ela vai dividir, modelar e passar por aqui já nesse formato, ok? Vamos lá! Mesmo processo, eu vou acessando conforme vai acabando aqui, eu vou emendando uma tira na outra. Agora a gente vê o resultado. Além do mini pão, da bisnaguinha, do francês e do hot dog ou da baguetinha, eu posso também ter aqui uma massa doce e pegar essas três peças e fazer uma mini rosca trançada. Depois que ela fermentou, eu vou colocar o creme de confeiteiro, açúcar, coco, que for de enfeite lá do nosso cliente. Ou seja, tem 1, 2, 3, 4, 5 produtos já numa mesma linha de produção. Agora eu vou passar para os pães maiores, ok? Aqui nós vamos cortar os pães maiores. Pode ver que a fita também é mais larga. Ok? Aqui fez o corte. Então eu vou tirar uma peça, deixar aqui em cima. Vou tirar mais uma peça. Que eu tenho os pães maiores, que pode ser as baguetes ou até mesmo também uma rosca trançada.
precisão, modelagem, e eu vou cortar os gomos. E vou unir um ao outro. Você já tem mais um produto. E nesse formato de pão, se eu quiser rechear por dentro, eu tiro ele também igual a bisnaguinha e vou rechear. Depois de recheado, eu vou fazer o quê? Eu vou fechar ele manualmente. Pode ser um pão de calabresa, um pão de torresmo, um pão recheado, isso. Ou seja, na mesma linha de produção, eu tenho desde o mini pão até um pão recheado, uma massa doce, uma baguete, um hot dog, um francês, uma bisnaguinha ou um pão sopado. Beleza? Obrigado por vocês aí.